Inês de Castro. Sou uma flor, daquelas que nascem nos cemitérios. Há uma veia que atravessa os séculos e que nos transforma em mitos. Guardo essa espécie de doença como uma gravidez. A esperança de que o amor me desenterre, me salve da morte, que abra a terra e do seu ventre tire uma nova vida, plena. Talvez ninguém se lembre de que somos todos mais antigos do que achamos. A nossa vida não começa no hospital ou nas mãos de uma parteira, mas sim na história, nos outros, nas vidas que nos precederam. Nascemos no mesmo dia em que o universo nasceu, na mesma explosão. Eu, evidentemente, não sou exceção. O meu cartão de cidadão não tem o nome Inês de Castro, mas eu sou a Inês de Castro. Serei levantada do chão. Porão uma coroa na minha cabeça. A vida eterna depende do amor dos outros. São eles que escavam a terra com as suas unhas e nos salvam do lugar frio e amorfo a que todos somos condenados. Os nossos acidentes são diferentes, mas a essência, o osso do que somos, é o mesmo. O tempo não nos separa. Somos uma face do passado, um novo ângulo. No dia 6 de agosto de 1956, dancei com o Manuel no baile organizado na minha aldeia, num laranjal que ficava junto ao lavadoiro público. As paredes estavam caiadas recentemente e a lua corroborava essa brancura. Parecia dia, juro que parecia dia. As estrelas davam-nos pela cintura. Eram tantas que chegavam a fazer-nos cócegas, embrulhavam-nos. Dancei com o Manuel como se dançasse com a eternidade. Lembro melhor da respiração dele, quente, no meu pescoço, do que das palavras desajeitadas que me ia dizendo enquanto esporadicamente me pisava ao som da concertina, da guitarra e do harmónio. Eu era uma rapariga do povo. Que digo? Era o próprio povo. Não podemos deixar de encarnar tudo o que somos, isso é sempre maior do que nós. Eu era a pobreza, a desesperança. Ele era o filho único de um homem rico, a poderosa ignomia da matéria. Dançámos a pobreza e o capital. Rodopiámos, sentimos aquele vazio no peito que nos atinge quando nos apaixonamos. Tenho pena de não o ter conhecido num cruzeiro no Mar Negro, a beber vodka de pera e vinho da Crimeia, ou talvez num hotel de Istambul, com varandas debruçadas sobre o Bósforo, envoltos no fumo adocicado dos narguilés, sobre a palmeira carregada de tâmaras maduras. Beijar-nos-íamos e trocaríamos as palavras mais espessas de todas. Uns amo-te sussurrados, daqueles que penetram a pele. Mas não foi nada disto. Foi um baile da aldeia, iluminados pela lua, no laranjal, junto à parede recentemente caiada do lavadoiro público. A família dele, evidentemente, desprezava-me. Todos temos sonhos. E todos os sonhamos com grandeza. Não há motivo para ser de outra maneira. Se queremos fugir ao sonambulismo que a vida acaba por nos oferecer em conjunto com tantas frustrações. Os pais do Manuel também sonhavam o melhor para ele. Uma mulher com apelido, e não uma criada, filha de uma criada, uma mulher como eu. Cresci com dificuldades, como uma flor que nasce entre pedras da calçada. Mas nunca deixei de estudar e lia tudo o que podia. Aprendi a construir versos e a fazê-los voar como pássaros, ainda que por vezes feridos de morte. As pessoas ouviam-me cantar, porque foi sempre essa a minha absoluta virtude, a de projetar a voz, fazê-la redonda com trinados e, através da música, criar um enorme palácio à minha volta. Sempre que canto, transformo-me numa rainha antiga, que come com talheres de prata da Mauritânia, que usa joias cravejadas de pedras preciosas trazidas do Levante, que se veste de seda e pendura no pescoço uma estola de arminho dourado. Basta-me abrir a boca, fechar os olhos, e o palácio aparece. Fui ficando famosa, e o Manuel ia a Lisboa, ao Porto, a Coimbra, para me ouvir cantar. E casámos-nos em segredo, numa pequena ermida do concelho de Sousel. Usei o vestido de noiva que fora da minha mãe, que os anos estragaram, e que eu corrigi e remendei com versos de canções. A música sempre me deu tantas coisas,
E um vestido simples, quando cantamos para ele, torna-se uma peça exótica, de alta costura. Os sinos tocaram como um choro de crianças. Talvez haja uma corda pendurada em todos os pescoços, talvez caminhemos sobre vidros partidos, talvez a nossa alma seja uma lâmpada fundida, talvez o futuro seja uma flor deitada num caixão, talvez as nossas ambições sejam programas de televisão coloridos, talvez nos doam as esperanças, talvez nos deitemos todas as noites como um entrecosto nas montras do talho. Talvez nos falta saliva nas palavras, talvez nos caiam dentes podres para dentro da voz, talvez nos rasguem os ossos como papel, talvez a chuva só exista dentro do nosso corpo, talvez... E, porém, iluminamos o mundo. Existe um caos, uma escuridão. Mas o mundo só existe quando apontamos uma chama na sua direção e o incendiamos. Foi isso que eu fiz. Tentava pegar fogo ao mundo. Vivíamos uma ditadura labrega, tínhamos um ditador criador de galinhas e eu comecei a lutar contra ele. Era uma batalha desigual, como fazemos contra Deus e o modo como nos envelhece e nos mata. Escondi entre os meus versos mensagens de luta. Cantava-os, atirava-os contra a ditadura. Fazia-os mergulhar nos ouvidos de quem me ouvia. Tinha a língua gasta de lutar contra a ditadura. Os pais do Manuel vieram a saber que casamos. Não era difícil acabarem comigo, e foi o que fizeram. A Pide bateu-me à porta, de madrugada, no dia em que percebi estar grávida. A palavra mãe é a mais antiga do mundo. É a primeira palavra que todos os homens dizem. Antes da palavra mãe, não existia palavra nenhuma. Adão não teve mãe. Deve ter dito pai. Aliás, deve ter dito mãe, que Deus não é macho. A primeira palavra é a palavra mãe. É essa que todos dizemos pela primeira vez. Semelha-se à primeira respiração. Quando a dizemos, reatamos o cordão umbilical. E eu entrei grávida desse vocábulo no forte de Peniche. Os Pides chamavam-se Coelho e Gonçalves. Talvez não fossem esses os nomes que constavam nos respectivos bilhetes de identidade, mas nós vimos de muito longe, de muitos séculos atrás. E esses eram os nomes verdadeiros, independentemente do que constava no registro civil da conservatória. A tortura foi-me matando. Entranhou-se como ferrugem e senti-me morta, enterrada. Perdi o filho que carregava na barriga e chorei um universo inteiro. Não sei se era por maldade ou apenas humanidade, ou as duas coisas confundem-se com tanta frequência, mas o Manuel não me ajudou. Quando penso nisso, olho para um cenário tétrico, grotesco, em que o amava enquanto ele me magoava. Um dia, uma semana depois de sair da prisão, saiu de cima de mim. Disse que não me queria ver mais. Eu chorei. Perguntei porquê. As lágrimas escorriam-me pelas faces. E ele respondeu: porque tens os tornozelos gordos. Voltava tantas vezes, arrependido, com ramos de flores do campo, caído de joelhos a chorar, a pedir desculpa. E eu desculpava. Um dia disse-me que não podia continuar esta vida, que seria tornar monge cartucho. Na verdade, chegou a ir à cartucha de Évora, chegando a ser postulante, mas no dia em que deveria ter entrado no convento, simplesmente não apareceu. Depois aparecia em minha casa, com um ramo de flores do campo, a chorar, de joelho aos meus pés. Coelho e Gonçalves apareceram mais 2 vezes lá em casa pela madrugada. E fui por mais 2 vezes enterrada em prisões, acometida pelo inferno da tortura. Apesar de ser a mesma história, Inês morreu uma vez. Eu morri muitas. Deu-se o 25 de abril. Esses 2 pisos ainda andam por aí. Creio que sem corações, a beber cafés na baixa, de pernas cruzadas, a fumar charutos cubanos e a rir. Pois o criador de galinhas teve descendentes, estes pulhas que nos fazem sucumbir sob o jugo das finanças. Se tivessem querido arrancar os corações ao Coelho e ao Gonçalves, teriam constatado que isso era uma impossibilidade. Eles nunca os tiveram. E passados anos, muitos anos, também disto a vida é uma hipérbole da Inês. Eu continuo morta, enterrada pelos tempos. Repito, sou uma flor,
daquelas que nascem nos cemitérios. Há uma veia que atravessa os séculos e que nos transforma em mitos. Guardo essa espécie de doença como uma gravidez. A esperança de que o amor me desenterre, me salve da morte, que abra a terra e do seu ventre tire uma nova vida, plena. Talvez ninguém se lembre de que somos todos mais antigos do que achamos. A nossa vida não começa no hospital ou nas mãos de uma parteira, mas sim na história, nos outros, nas vidas que nos precederam. Nascemos no mesmo dia em que o universo nasceu, na mesma explosão. Eu, evidentemente, não sou exceção. O meu cartão de cidadão não tem o nome Inês de Castro, mas eu sou a Inês de Castro. Serei levantada do chão. Porão uma coroa na minha cabeça. A vida eterna depende do amor dos outros. São eles que escavam a terra com as suas unhas e nos salvam do lugar frio e amorfo a que todos fomos condenados. Os nossos acidentes são diferentes, mas a essência, o osso do que somos, é o mesmo. O tempo não nos separa. Somos uma face do passado, um novo ângulo. Mas olho para as formigas e são tão pequenas. Debaixo dos meus pés descalços na relva, e há este poder imenso de as esmagar. Imagine Deus, com os mesmos pés, a olhar para nós como seres insignificantes. E Ele, com os seus pés, com unhas endurecidas a pisá-las, sem se aperceber da riqueza que cada formiga tem dentro dela. E tenho vontade de gritar quem sou. Fazer ver que não mereço ser pisada por um pé incauto. Mas é a vida. Ser formiga de Deus. Ser pisada. Ser uma pessoa que passeia os seus cães nos jardins com um saco de plástico para lhes recolher a merda. Manter a higiene do mundo. Manter as palavras educadas, domesticadas. Foda-se. Manter tudo dentro de cercas fechadas, dentro de arame farpado. Olhas para mim como aquela mulher obesa que passeia aos cães de manhã depois de beber um café e fumar um cigarro, e levantas o teu pé imenso para me esmagares, e eu todos os dias me desvio, com elegância, para a esquerda ou para a direita. No fim, irás ganhar. Irás pousar o teu grande pé sobre o meu corpo e não sobrará nada, nem as memórias, porque o teu pé é uma coisa para a eternidade. Mas vem a esperança, contamina-me a esperança e diz-me que não é assim, que nós existimos para sempre e o que fomos é uma pedra, um monumento que podemos visitar de todos os lados. Vemos o ano passado, vemos 10 anos atrás. É uma estátua com toda a nossa vida. Choro muitas vezes porque perco essa visão das coisas, essa maneira de ver que todos existimos no tempo. Mas não só morri mais vezes, como estou enterrada há muito mais tempo do que Inês esteve, mas é o mesmo mito, é a mesma história, é o mesmo destino. Ainda tenho esperança de que as unhas do Manuel me resgatem do féretro em que fui enfiada. Que ele surja envelhecido, mas sóbrio, feito da mesma pedra de um cavaleiro medieval. Talvez com uma pá. Dá sempre jeito andar com uma pá. Temos tantas coisas para desenterrar nas nossas vidas, memórias, dores, alegrias. Ainda espero que um ato de amor me resgate da tumba, me eleve à minha condição natural, a de rainha. Já não tenho voz para cantar a minha ressurreição, mas tenho uma fé inquebrantável no destino. Se sou a Inês, irei erguer-me da morte através do amor. A minha pele será rejuvenescida, a minha boca verterá os mesmos beijos. O palácio que a minha voz sabia construir ao cantar será uma realidade de granito, com torres a espetarem no céu. Levantar-me-ei com uma coroa. E dançaremos outra vez, num baile da aldeia sobre o luar quase diurno, num laranjal, encostados à parede recentemente caiada do lavadouro público. Trocaremos as mesmas palavras espessas ao ouvido um do outro, enquanto tu, desajeitadamente, me pisarás ao som da concertina, da guitarra e do harmónio.